Um dia vai chegar o dia. Um dia vai chegar o dia. Coloque isso daí na mente de vocês e foda-se, mano. Se Deus abençoar, eu nunca mais vou depender da minha mãe, mano, tá ligado? Por isso que você sonhador que tá aí do outro lado da tela que ainda depende dos seus pais, mano, bota isso na sua mente. E foda-se, mano, porque vai vir parceiro, vai vir sua mãe. Fala que não é pra você fazer isso, não é pra você bom, mas depois que o bagulho clarear, irmão, todo mundo vai querer te abraçar, todo mundo vai falar que você é da hora. Ou seja, então acredita você mesmo na sua caminhada, tá ligado? Que o bagulho não é fácil. O bagulho é você acreditar no seu talento, acreditar que Deus vai proporcionar um bagulho da hora pra você. E tacar a marcha no seu sonho, porque depois o que vir, pá, é consequência da